E aí, pessoal, canal DB? Continuando aqui com a nossa série de Batman Arkham Origins, diretamente de onde parou, como sempre. E vamos lá. A gente ainda tá aqui no hotel atrás do Coringa. Hotel bem grande. E vamos continuar aqui. Coringa sempre com seu bom humor. Enfrentar inimigo de mau humor é chato que só. Então por isso que tem o Coringa aí. Nunca vi nada parecido com isso. Hein? 12 inimigos? Quer dizer, 12 bombas, né? Estão armadas para detonar em 31 de dezembro. Devo conseguir desarmá-las usando meu sequenciador criptográfico. Essa aqui, pra falar a verdade, eu não lembro. Acho que é férias, escola. É. Você não conseguiu esperar até o ano novo, não é? Pelo jeito, os fogos vão estourar antes este ano. Ai, Coringa. Bom, essa parte aí vai ser um pouquinho chata, porque a câmera vai ficar na câmera do helicóptero. Então a gente vai ficar que vendo meio de cima, meio de longe. Aí fica meio ruim, na minha opinião. É, fica sem a câmera e confunde um pouco às vezes. Ah. O ruim é quando corta essa câmera aí, a gente fica alguns segundos sem ver nada. Não tenho certeza se a gente consegue mexer o personagem ainda ou se a gente leva dano, mas é bem chato. Nossa, esse cara é mó fraco. Sendo que eu vou fazer uns combo louco com ele aqui com a luva, mas não. De novo, mania de usar especial no cara deitado. Eu tentei traduzir aí, mas só entendi a metade, então não vou arriscar falar a outra metade errada. Tem um barulho aí como se a Copperhead estivesse aqui, né? Senhor, acabei de ver a explosão do Gotham Royal na televisão. Os hóspedes, eles estão bem? Não, não estão. Senhor, está tudo bem? A sua voz? Estou bem, Alfred. É, tá aí. Já lhe dei psicopatas antes, mas isso... Este hotel está cheio de gente morta de um jeito que eu... não consigo. Senhor, é melhor falar com o Capitão Gordon. Ele pode ser um aliado de muito valor. Não preciso de aliados. O Batman aí tá meio perturbado com tantas mortes, assim, né? E novamente o Jag aqui, jumento. Esqueceu de botar o tempo pra ver quanto tá de vídeo. E eu vou ter que dar um chutômetro aqui de mais ou menos quanto tempo tá. Espero que você tenha razão. Só o tempo vai comprovar suas palavras. O morcego está vindo. Os criminosos desta cidade são fracos. Meu mestre vai assumir o controle bem rápido. Olha só pra isso. Mais um dos capangas do bem já louco. Estou chocado. Espera. Agora você. Estou perseguindo. Eita. Estou cego! Eu não sei se eu fiz barulho. Lá está ele! Oh,
cara virou do nada ali. Vai, Batman. O cara não se mexe, macho. Cara, eu vou ativar um modo aqui ofensivo, não sei se é assim que diz, mas eu vou chegar chegando já. Vou só despistar os inimigos e vou pegar um por um na brutalidade mesmo, ao invés do modo silencioso. Pelo visto não é um dos melhores modos, né? Pelo menos é mais rápido, se eu não morrer, né? Ele subiu para algum lugar. Droga, continue procurando. Droga. Tem bomba aqui. Caramba, tem bomba tudinho, né? O que aquele monstro fez com você? Aí está ele de novo. Ele está fugindo. Droga. E agora eu não tenho mais cover. Agora você... Cover não. Esse negócio pra subir. Bom, mas enfim, acabou. Creio que foi mais rápido do que no modo furtivo. Pronto, é agora, hein? É agora. Não vou dizer o que é agora, mas é agora. Vocês vão já saber mesmo, então. Não tem nada não. Pronto, vocês já sabem o que é agora. A primeira luta contra o Ben. Que gentileza fazer uma visita. E bem na hora certa. Ele é meu, palhaço. Lembre-se de que você deu sua palavra. É o Coringa, mano. Ameaçando se explodir todo um mundo. Minuto. Ninguém aprende boas maneiras lá de onde ele vem. Sabe, na minha casa temos uma tradição de cada um abrir um presente na noite de Natal. Que tal... Nós começamos muito, muito bem. Quantas vidas você tirou hoje? Nenhuma, creio eu. Aquilo foi só uma demolição. Havia uma construção atrapalhando a minha vista. Mas esta aqui não está. Sei que não foi lá um bom presente. Ué, é só isso? Eu não bati logo nele. Eu esperei muito por este momento. Com a sua morte, vou encontrar a paz. Porque eu pensei que ele ia falar mais coisa. Eita, agora? Ah, tá. Pensei que o Benji ia fazer a cena mais épica dos quadrinhos. Já mais vista. Quer dizer, mais vista. Enfim, foda-se. Mas não foi agora. E agora, o momento que todos estavam esperando. Eu apresento a vocês a morte do morcego. Agora. Ah, não deu tempo, velho. Vejamos do que você é capaz. Eu acho da hora as lutas contra o Ben, que dá pra combar esse aqui da capa junto com o golpe especial. Eu acho isso bem da hora. Ih, rapaz, agora a porra ficou séria. É tipo no na escola, quando o cara tira a mochila, que a porra ficou séria. Ah!
Ah, desvia. Caramba. Isso dói. Correr aqui pra desviar desses golpes vermelhos. Demora um certo tempinho. Então tem que fazer bem antes. Já? Ainda tava cheio de vida aí. Senhor, não ficarei aqui parado enquanto o senhor se mata. Estou ligando para o Capitão Gordon. Agora não! Gotham vai sofrer muito depois que eu acabar. Batman! Pessoal! Que tal ir mais? Vejo que você ainda consegue lutar. Agora acaba com ele! Quando está a caminho, senhor, o bem é bem chegar. Muito bela, muito bela, vamos à capela ver um morceguinho a voar. Bom, só mais umas boas pancadas na cabeça e o morceguinho não vai voar nunca mais. Quando eu acabar com ele... Opa, ele quebrou meu combo. Eu ia ativar o especial nele. Tentei desviar, mas já era tarde demais. Ai! Ele bateu tão forte que doeu em mim. Eu defendi, Laia. Ah, isso pelo menos você são 50 milhões. Que ralho aqui, mano, atrapalhando, velho. Pera aí, Ben, vai devagar, mano. Cara desse também consegue sair tão rápido assim. Pelo jeito. Não vou ativar a luva agora. Eita, rapaz. Fiz antes da hora. Tomei duas vezes ainda. Três vezes. Lesei agora. Ah, mas já. Tiver a luva do choque pra isso. Ah, eu não esqueço. Desvia, desvia. Oh, boa, ainda deu tempo. O seu tempo acabou. Ai, Batman. Agora sim. Batman entregou a identidade dele. Eu nunca tinha prestado atenção que era exatamente nesse momento que ele entregava a identidade dele, né? Mais pra frente vocês vão saber por quê. O telhado tá ficando quente demais. Você escapou fácil. Ai, Coringa.
Ai, ai. Só tomei o Coringa. Como assim? O gancho não aguentou os dois? O Coringa é bem levinho, cara. Agora por quê? Tá. Por quê? Por quê? Ele é magro, você mas é grande. Os pés. Furo de notícia! Sou eu quem vai te matar! Eram dois homens bem malvados. As coisas que eles fizeram. Você nem imagina que cruéis. Eles mereciam morrer. Assim como eu. Parado! Se eu não me engano, o Coringa pesa 80 quilos, cara. Parado, aberração! 80 quilos pra esse pedacinho de vassoura. Acho que é com você. Vou adivinhar. Ele escapou. Ele vai para Blackgate. Para onde ele foi? Hã? Quê? O morcego! Seu parceiro! Meu parceiro? Quem mais pularia de um edifício para salvar a sua pele? Sabe, policial... Eu me pergunto a mesma coisa. Olha o interesse. E agora a gente conhece a Harley Quinzel. No seu estado anti-Coringa. Anti-Coringa não, né? Antes-Coringa? É, pós... Antes... Não lembro como é que fala isso. Pré-Coringa, digamos assim. É? Força! Força! Tá bom, chega! Essa polícia. Sempre batendo nos fracos e indefesos. Diz uma coisa, amor. Você já teve alguma vez. Bom, eles vão falar bastante agora, então eu vou ficar calado. O que você quer dizer? Você é quem tem que saber. Que não tem nada mais cruel que a memória. Aqueles trovõezinhos penetram dentro da cabeça, gritando através de suas sinapses. Inevitáveis, implacáveis, nem um pouco amigáveis. Você não escapa nem se ficar louco. Aí você encontra alguém que muda sua vida. E você sente que nem sabe mais quem você é. Não é engraçado como um simples encontro arranca pedaços do seu passado, distorce suas memórias e sua personalidade até você repensar toda a sua identidade. E quando percebe como isso tudo é bobo, sua gargalhada ecoa nos muros de seu próprio vazio. Tudo bem. Vamos precisar ser mais específicos. Que tal uma associação de palavras? Parece... delicioso. Aceitação. Ah, mas isso é um pouco banal, não é? Olha, bom, perfeito. Só estou fazendo isso para te ajudar. Vamos tentar de novo. Aceitação. Meu estágio favorito. Ok. Mais uma. Preciso que você seja sério nesta. Destino. Quer saber uma coisa engraçada? Eu vi o destino como uma coisa má, predeterminada, não por uma força maior, mas pela natureza humana. Mas hoje, tudo... O que mudou? Você já teve a sensação de que sua vida inteira foi construída para chegar àquele exato momento? É, assim
que se sente? Bom, agora sim. Agora eu percebo que todas as lutas, os dias de lente, as brutalidades, foram obra do destino. Agora você vê o destino de outra forma? Com certeza. Agora eu entendo. Não existem encontros casuais. Tudo tinha que acontecer. Tudo levando até quem eu encontrei hoje. Você conheceu alguém especial? Sim. E posso dizer que isso mudou tudo. E como isso faz você se sentir? Eu me sinto à deriva. É como se alguém tivesse puxado a tampa da minha realidade e eu tivesse descido pelo ralo para uma coisa nova. É tudo bem emocionante. Você não deve saber como é, tenho certeza. Eu posso. Pode dizer mais sobre como essa pessoa faz você se sentir? É achar alguém com quem eu possa mesmo me relacionar. O que, acredite, querida, nunca aconteceu antes. Você entende? Você não parece ter medo de se soltar e se jogar em queda livre. Eu nem trouxe uma boia. Foi tudo de repente. Sim. É, eu entendo. É, eu sabia. Eu posso perguntar quem é essa pessoa? Alguém muito, muito especial. Mas nem sei ainda seu nome verdadeiro. Ah, meu nome é Harleen. Harleen Quinzel. Que lindo nome. Seus amigos chamam você de Harley? Ah, eu não tenho muitos amigos. Bom, Harley, agora você tem um. Eita, Laia. Pode ser um pouco de anticlímax, mas esperava que o senhor pudesse finalmente celebrar a véspera do Natal, agora que o Coringa está preso. Bane ainda está lá fora. Tenho que localizar o sinal do rastreador que coloquei nele. Até o senhor precisa comer, senhor. Se você não tivesse chamado a polícia, ele já estaria sob custódia. Central, aqui é Delta 47. O senhor sabe que também fiz uma promessa aos seus pais. Agora não, Alfred. O que acontece na delegacia? O lugar foi evacuado. Encontraram bombas sob a fundação. O mesmo tipo encontrado no rock. Uma aberração bombada. Deve ter uns 180 quilos de músculos. Preciso de 6 policiais para derrubar o miserável. É, eu vi o corpo no necrotério. Não podia acreditar. Parece que poderia ser bem nenhum dos 6 capangas. Se eu me apressar ao necrotério do DPGC, eu posso ver o corpo e o relatório da necropsia. Bem, antes de sair, fiz alguns testes do composto que o senhor encontrou na siderúrgica. Parece compatível com seu projeto globular para restrição não letal. Diz a granada de cola? De fato, a resina já se solidificou. Está na sua bancada. É claro, eu recomendaria testá-la aqui no laboratório antes de ir. Mas estou certo de que não me ouvirá. Nunca o faz. Bom, pessoal, 3 coisas. Primeiramente, eu percebi agora a expressão facial do Batman, mesmo com a máscara, cara.
Só um detalhezinho, né? Aí, enfim, achei interessante comentar. Segundo. Caramba, hein? Não atestará, então. Isto se chama teste de campo, Alfred. Coringa, em poucos minutos, já transformou uma psiquiatra... Psiquiatra? Não sei, foda-se. Vocês sabem como é que eu sou, né? Vou falar psiquiatra e foda-se a vida. Foda-se o mundo e... Vamos lá. Terceiro. Essa aí é uma grande curiosidade. Não é curiosidade, é... Enfim. Do Coringa nunca ter intenção de descobrir a verdadeira identidade do Batman. Do primeiro ao último jogo, ele nunca teve essa vontade, né? Isso porque o Coringa não vê o Batman como um homem fantasiado. Ele vê como aquele monstro, aquela criatura que deu pra ver na visão dele. E isso é bem interessante e bem legal no Coringa também. Coringa é foda. Preciso encontrar o Bane. Algo no rastreador? Temo que não, no momento. Avise-me se qualquer coisa mudar. Qualquer coisa. Saberá assim que eu souber, senhor. Prometo. Não gosto disso. Pegar aqui um XPzinho com o Alfred, né? Com a sua sabedoria. E já subimos de nível, vamos melhorar aqui a luva do choque. Não dá? Por que não dá, cara? Como assim? Por que não dá? Acho que é porque eu já peguei. Então deixa quieto, né? Aí aproveitando que tinha dois pontos, melhorei esse aqui também. Então vamos lá. Onde vamos? Onde vamos? Bem, aqui tem um negócio de crime, aqui tem um... Negócio de do pinguim, aqui do Máscara Negra, aqui do Chapeleiro. Mas são tudo missões secundárias, cara. E eu não queria demorar muito na série fazendo missão secundária. Se bem que eu tô doido pra fazer o da Shiva, na moral. Mas enfim, não vamos perder o foco. Vamos direto pra missão principal. Que eu não faço a mínima ideia de onde é, né? Tô procurando aqui. Esse aqui não é, porque esse aqui é do Charada. Aparece como se fosse principal, mas não é. Deixa eu ver. É, aqui aparece. Localize o rastreador. Examine o corpo. Ah, a gente tem que ir lá pro DPGC. DPGC é bem aqui. Ah, é aqui mesmo, a missão principal. Disfarça. E onde é o QG? Ah, é aqui eu acho. O QG do Coringa. Oh, Coringa não, do Enigma. Então, enfim, é isso aqui, é a missão principal mesmo. Falei besteira. Vamos usar o Fast Travel aqui, né? Porque eu não peguei aquele outro lá. E vamos ter que voar um pouquinho ainda. Mestre Bruce? Pare. Mestre Bruce? Bruce, eu não posso, em sã consciência, deixá-lo ir. Está fora do seu limite com esses assassinos. Você não é um vigilante veterano. É um jovem com um fundo fiduciário e muita raiva. Você está fora de si. E não quero que este seja o seu fim. Alfred, quem você vê quando olha pra mim? O menino que você amarrava os sapatos toda manhã? O adolescente que você levou pro primeiro encontro? Enquanto você fica aqui toda noite, eu estou lá fora. A única coisa entre os inocentes você e os predadores. Você pode ser, não, mas... Não posso ser. Eu sou. Quando o assaltante ou o ladrão para e pensa, isso é medo. É isso que eu sou. Foi por isso que eles contrataram assassinos. Porque eu sou o motivo pelo qual os criminosos respiram aliviados quando o sol nasce. Então não, Alfred. Eu não estou fora de controle. Esta noite não será o meu fim. Mas será o fim deles. Muita treta, vixi. Muita treta, vixi. Bom, pessoal, como eu não calculei muito bem o tempo do vídeo... Imagino que compreenda que não pode simplesmente entrar no DPGC depois de tudo que aconteceu hoje. Sei que não posso fazer isso. Tenho que evitar a detecção de alguma maneira. Deveras. Escute. Desculpe-me pelo que eu disse antes do senhor sair. Eu espero que entenda que é só porque... Tudo bem. Eu entendo. E como eu creio que já tá com um pouquinho mais de meia hora... Então eu vou terminar o vídeo por aqui e agradeço você que assistiu, espero que esteja gostando da série e até o próximo vídeo. Tchau, beijo pra vocês, seus lindos. Mua.